الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ainda estamos a falar da beleza no Islã e falamos a beleza no homem e hoje inshallah iremos falar da beleza da mulher muçulmana e que tipo de beleza ou que quais são, portanto, os materiais ou os produtos permissíveis que a mulher use para se embelezar no Islã e aquilo que é proibido. Inshallah, é em torno disto que nós hoje vamos tentar esclarecer. Em princípio, o autor inicia dizendo que أباح الإسلام للمرأة لبس الحرير والتحلي بالذهب. Em princípio, o Islam permitiu à mulher usar ouro da mesma forma que também permitiu à mulher usar seda. E nós vimos no hadith anterior, quando estivemos a falar da beleza do homem, onde o profeta Muhammad SAW proibiu o homem muçulmano a usar ouro assim como o tecido feito de seda e diz que isto é para eles aqui no dunya e será para vocês no akhira, que significa o uso destes produtos para o homem muçulmano será permitido, portanto, no akhira. Ao contrário da mulher, a mulher aqui no dunya, ela pode usar ouro assim como seda, tecido de seda. O que prova isso é o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde diz: "Annahu akhadha hariran faj'alahu fi yaminihi." Certa vez o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam levou seda e colocou no seu braço direito. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam levou seda e colocou no seu braço direito. "Wa akhadha dhahaban faj'alahu fi shimalihi." E levou ouro e colocou na sua mão esquerda, ثم قال, depois disse o seguinte: إن هذين حرام على ذكور أمتي. Estas duas espécies, estamos a falar de ouro e da seda e de ouro, são harams ou são ilícitos para homens que pertencem ao meu ummati. Então o profeta decretou que é haram para homens muçulmanos que pertencem ao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, para mulher é permitido. Hilul li'inatiha. Em frente ao hadith diz: mas é lícito, é permitido para as mulheres da minha comunidade ou que pertencem à minha comunidade. E este hadith é narrado por Imam Ibn Majah e Imam Sheikh Al-Albani é que se responsabilizou, portanto, na sua autenticidade. Então, com base neste hadith, nós também fortificamos aquilo que nós já havíamos aprendido na aula passada, que seda e ouro é proibido para homem muçulmano usar aqui no dunya, mas também estas mesmas espécies, seda e ouro, é permitido para mulher muçulmana, isto é, para o uso de beleza. Para além de que alguns alimos neste zakat, aliás, neste ouro que a mulher usa, portanto, para a sua beleza, alguns dizem que quando atinge, portanto, 85 gramas, ela pode doar zakat. E eles argumentam que quando passa o limite, que se sabe, olha, estes materiais de ouro em que ela tem ou possui, é normal e aceitável que nós, portanto, digamos que isto é para ela se embelezar. Agora, se passa o limite, logo sabemos que aí já passou do limite, há também algum propósito de guardar como uma retaguarda, isto é, futuramente ser de benéfico. Por isso, alguns juristas, portanto, dizem que se exceder este limite de beleza aceitável e atingir 85 gramas, ela tem a obrigação de pagar o zakat. Mas o que nós queríamos, ou o que nós pretendemos aqui esclarecer, que homem é proibido, homem muçulmano é proibido usar ouro e tecido de seda.
ao contrário da mulher muçulmana, ela é permitida, portanto, usar tecido de seda, assim como embelezar-se com ouro. E não só, alguns juristas, eles acrescentam, dizendo que a mulher, portanto, foi agraciada esta dádiva perante Allah subhanahu wa ta'ala, de ela embelezar-se, porque também, por natureza, este embelezamento, esta beleza, é algo que ela, portanto, gosta bastante. Daí, Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, deu esta permissão. E há prova de que as esposas do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e suas filhas, elas, portanto, usavam ouro para efeitos de beleza. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam permitiu com base no hadith que acabamos de ver. Mas com esta permissão em que nós estamos a ver agora que o Islã dá à mulher em usar ouro e a seda, existem limites, portanto, que o Islã coloca para a mulher observar quando pretende se embelezar. O Islã permite, seja homem, seja mulher, embelezar-se, usar tudo de bom, ou embelezar-se com aquilo que ele, que ela tem a possibilidade para adquirir, mas com esta beleza que o Islã permite, também colocou limites. Existem limites na mulher para observar esta beleza, o que significa, quando ela precisa se embelezar, é preciso olhar aquilo que o Islã consente, aquilo que o Islã permite, não transcender os limites desta permissão ao ponto de usar algo que o Islã, portanto, não permite. Por exemplo, o Islã proibiu a mulher muçulmana usar, portanto, o vestuário que desenha os seus atrativos. O Islã proibiu a mulher, aqui é um dos limites, a mulher não deve usar qualquer tipo de vestuário que venha a desenhar o seu corpo ou que venha a mostrar as suas partes privadas, ou que venha, portanto, mostrar o seu corpo, as partes que podem criar fitna. E esta proibição da mulher não desenhar o seu corpo, não mostrar as partes, portanto, que criam fitna no homem, existe um hadith narrado através de Asma bint Abi Bakr radiyallahu anhu, que vem reforçar esta proibição, onde ela diz o seguinte: قالت دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى ثياب رقاق. Certa vez entrei na casa do profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى ثياب رقاق. E eu, portanto, usava uma roupa ou um vestuário transparente. E esta transparência, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ou qualquer pessoa conseguiu ver a cor da pele, via vestígio a cor da pele da Asma. Ela vestiu-se e entrou em casa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas este vestuário que ela usava era transparente, você conseguia ver a pele, a cor da pele dela. فأعرض عنها وقال. O profeta virou-se, quando olhou isto, virou-se para ela e disse o seguinte. Para quê? Para Asma bint Abi Bakr. Ya Asma, ou Asma, inna al-mar'ata idha balagat al-mahid. Saiba que a mulher, quando atinge a puberdade, lam yasluh laha an yura minha illa hadain, wa ashara ila wajhuhu wa kaffayhi. Então, o profeta sallam virou para ela e disse: Asma, a mulher, quando atinge a puberdade, não é correto e não é permitido em ela usar qualquer... Então, não é permitido e não é correto
ver-se qualquer parte do seu corpo, excepto a cara e as duas mãos. O profeta apontou sua cara e duas mãos, dizendo a Asma que a mulher, quando atinge a puberdade, não é correto ela mostrar qualquer parte do corpo, excepto a cara e as mãos. E este hadith é narrado por Abu Daud. E o imam, o Sheikh Al-Albani, portanto, é quem se responsabilizou na pesquisa da autenticidade deste hadith. E ele decretou que o hadith, portanto, é Hassan. Portanto, esta é uma das provas fortes que o profeta Muhammad sallam veio, portanto, chamar a atenção a esta sahabia, e a partir daí qualquer mulher não deve mostrar o seu corpo e nem deve, portanto, vestir algo que possa mostrar, portanto, o seu corpo, ou desenhar, ou mostrar, alguém conseguir visualizar o corpo. E o profeta Muhammad sallam diz num outro hadith, e este hadith também vem reforçar, que na beleza da mulher há limites. Apesar do Islã permitir com que ela se embeleze, é preciso ela observar os limites que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, colocou. Não usar qualquer vestuário que não vá de acordo com os princípios do Islã. O profeta Muhammad sallam diz o seguinte no hadith: Sunfani min ahli nar lam arahuma. Diz, há dois tipos de grupos de pessoas que são pertencentes do Jahannam, isto é, do inferno, dois tipos de pessoas que pertencem no grupo de habitantes do inferno, ele nunca viu este tipo de pessoa. E ele especificou que tipo de pessoas são essas que pertencem aos habitantes do inferno, e ele nunca teve a oportunidade de ver a eles cá. Qawmun mahum siyatun ka adnabil baqari yadribunaha biha an-nas. Aqui neste hadith o profeta sabe diz que um povo mahum siyatun ka adnab al-baqar yadribuna biha an-nas. Quer dizer, é, aqui deu o exemplo de um povo que tem, portanto, pode ser uma espingarda, uma bengala, ou como chamamos, xamboco, que usarão a bater ou para bater outras pessoas. Aqui é um sentido figurado em que o profeta sallam está a querer fazer-nos chegar que haverão, portanto, governantes injustos com este poder que eles têm na mão, irão injustiçar pessoas de qualquer maneira. Isto é, se você reclama naquilo que acha que não está correto, em compensação, ou você comenta aquilo que não está correto, em compensação você recebe qualquer tipo de castigo, alguma injustiça. Não tem um formato específico a injustiça que estes governantes podem, portanto, fazer ao seu ummah. Qualquer tipo de castigo. Você comentou, ou pode ser sequestrado, ou pode ser baleado, ou pode ser torturado. Por quê? Porque você comentou alguma coisa. Então, isto é injustiça. É isto que o profeta Muhammad sallam tentou explicar, portanto, neste hadith, dizendo que nunca vi este tipo de pessoas. وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٍ عَارِيَاتٍ لَا يَدُخُلْنَا الْجَنَّةِ وَلَا يَجِدْنَا رِحَهَا. E mulheres que aparentam que estão vestidas. Também o profeta sallam nunca teve a oportunidade de ver este tipo de pessoas. Nisa'un kasiat, mulheres que aparentam que estão vestidas. Ariat, mas ao mesmo tempo estão nuas. Este é o vestuário que nós vemos hoje que é proibido no Sharia. Encontra uma mulher, diz que eu estou vestida. Mas quando olha, por exemplo, há outras que usam uma saia bem comprida até nos tornozelos. Você diz que, mashallah, esta, quando vês de trás, mashallah, esta mulher está bem vestida. Mas quando passares ou ela virar, hás de ver que a racha que traz a saia é 1,5 metros. Quer dizer, aí já estragou tudo. Então, o profeta Muhammad sallallahu alaihi neste hadith diz que ela está, parece estar vestida, mas ao mesmo tempo está nua. Hoje encontramos também
algumas mulheres usam uma saia que, se for a ver a saia, é para uma miúda dos seus 3 anos, mas já de usar uma senhora de 25 anos. Logo, você fica admirado que esta saia parece de uma criança de 3 ou 5 anos. E usou uma senhora, então ela pensa que está vestida, mas ao mesmo tempo está nua. Por quê? Porque deixou fora os seus atrativos. É este tipo de pessoas que o profeta, ou este tipo de mulher que o profeta Salam não teve a oportunidade de ver e disse e previa, segundo aquilo que era revelado por Allah, que existirão mulheres que aparentemente estão vestidas, mas ao mesmo tempo estão nuas. لا يدخلن الجنة. De seguida diz, estas não entrarão, portanto, no paraíso das delícias. Este tipo de mulher que se veste desta forma, que transcende os limites de Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, não entrarão no paraíso. ولا يجدن ريحها. E nem sentirão o seu cheiro. Estas que aparentam estão vestidas enquanto estão nuas, não entrarão no paraíso e nem sentirão o cheiro do paraíso. Então, este é o castigo total. Nem entrar, nem sentir o cheiro, para ele ter aquela expectativa que me dera. Nem sentirá, portanto, o cheiro do paraíso. E este hadith é narrado, portanto, por Imam Muslim. E, geralmente, nós vemos hoje em dia o que entra neste hadith. Também a mulher pode usar um vestuário comprido, que aparenta que tapou todas as partes recomendadas pelo Sharia, deixando o rosto e as mãos. Mas, em contrapartida, este mesmo vestuário, que parece ser decente, ele desenha na totalidade do seu corpo. Desenha o corpo e mostra todos os atrativos da mulher. Ou não, é tão transparente, ele é comprido, tapa todas as partes, aparenta ser islâmico, mas é tão transparente que você não precisa de fazer tanto sacrifício para olhar ou ter a oportunidade de ver aquilo que não é recomendável para um estranho ver na mulher. Razão pela qual este tipo de vestuário, qualquer mulher que for a usar, saiba que está a passar os limites estipulados no Sharia. Por essa razão, aqui o autor trouxe este tópico dizendo que a mulher pode ficar bonita, sim senhor, pode se embelezar, mas é preciso observar os limites, as normas de vestuário que são recomendáveis no Sharia. Da mesma forma, nesta forma de vestir ou nesta beleza, a mulher é proibida de ela assemelhar-se a um homem. O Islã proíbe, quando a mulher se veste, também procurar uma indumentária, um tipo de vestuário que ela se assemelhe a um homem. Você, logo que vê ela, à distância, deve ser um homem. Quando aproxima, afinal, é uma mulher. Então, esta roupa ou este vestuário em que a pessoa venha a confundir com o homem, também é haram, é ilícito a mulher usar. Da mesma forma, para o homem é ilícito, é haram usar um vestuário em que as pessoas venham a confundir ou venham a aparentar ser uma mulher. A prova disto é o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde ele diz o seguinte: La'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa. Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa. Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa aos homens que se assemelham às mulheres, homens que se vestem, que tentam ter, portanto, aspecto ou figura feminina. Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa. E nós, quando ouvimos ou escutamos lana, Allah subhanahu wa ta'ala, quando amaldiçoa alguém, significa que esta pessoa não tem sucesso, não tem nenhuma esperança. Quem é amaldiçoado por Allah, este indivíduo, se não se arrepender, continuar a praticar isto até a sua morte, ele estará, portanto, no fogo do inferno eternamente. Portanto, o lana de Allah significa
portanto, que este não tem sossego nem tranquilidade aqui no dunya, assim como no akhira. E o hadith continuando diz: wal mutashabbihati minan nisa'i birrijal. Da mesma forma, Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa aquela mulher que se assemelha a um homem. Faz a todo custo para pessoas pensarem ou ela assemelhar-se com um homem. Allah subhanahu wa ta'ala também amaldiçoa a esta mulher. E este hadith é narrado por Imam al-Bukhari. E alguns alunos interpretam este hadith que Allah, a razão que leva, em primeiro lugar, Allah a amaldiçoar a estes indivíduos que se assemelham do outro género, em primeiro lugar, por ter violado aquilo que são as normas e regras estabelecidas por Allah subhanahu wa ta'ala. E não só em segundo, porque eles contrariam aquilo que é fitra, que é a essência humana. E eles tentam combater, portanto, a criação de Allah subhanahu wa ta'ala. É como se estivesse, em outras palavras, dizer: oh Allah, você falhou aqui, você tinha que me criar ou como homem. Esta é uma mulher, é como se estivesse a dizer: Allah, oh Allah, aqui você errou ou foi injusto. O que eu mereço ser é homem, então falhaste, me fizeste uma mulher. E a mulher é como se estivesse, o homem também é como se estivesse a tentar transmitir a mesma mensagem Allah subhanahu wa ta'ala, então contrariar aquilo que é a essência da criação de Allah subhanahu wa ta'ala, porque Allah é que é o Criador. Allah sabe muito bem porque criou este como homem, porque criou este como mulher. Então, e isto é inquestionável, porque o reino só pertence a ele e a criatura também pertence a Allah. Por essa razão, se nós todos formos a nos interrogar a nós próprios, alguém de nós, para estar aqui no dunya, aqui no mundo, fez algum requerimento a Allah subhanahu wa ta'ala: Allah, eu preciso, eu venho por estes meios solicitar a criação para eu estar no dunya e tenho que estar assim? Não. Allah nos criou porque tem um objetivo e sabe quais são, portanto, os objetivos que fez com que nós fôssemos criados. E um dos objetivos é nós colocarmos a testa orando, agradecendo a este favor que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu. Por essa razão, o Corão classifica tanto o ser humano como a melhor criatura. Como a melhor criatura. Tem várias criaturas, mas Allah diz no Corão: Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Vós são as melhores criaturas. Portanto, é com base na auscultação destes versículos que cada um deve se contentar com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala lhe concedeu ou da maneira que Allah subhanahu wa ta'ala lhe criou, porque nisto há sinais para os sensatos, há sinais para aqueles que creem em Allah e, portanto, ponderam naquilo que é a sua criação. Da mesma forma, há outras mulheres no vestuário, por exemplo, quer usar, mesmo existindo uma calça específica para mulher, ela quer usar uma que pertence ao homem e traz. E aqueles que não são muçulmanos, quando olham por estas regras e eles sabem que existe uma comunidade que se entrega a ordens de Allah subhanahu wa ta'ala e tudo quanto eles praticam, olham primeiro, espelham naquilo que são as normas do Islã, eles criam algo que é só para desviar a atenção do próprio crente. E se a pessoa não está atenta, acaba, portanto, praticando aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu. Coloca uma calça ou uma camisa e diz: isto é unissex. O que significa homem, assim como mulher, pode usar. Mas se for a ver, reparar bem, neste vestuário, ele sempre inclina para um determinado lado. Ou mais para mulher, ou mais para homem. Mas eles chamaram de unissex. Não, homem pode usar, assim como a mulher pode usar. Esta situação, se você já viu, está bem claro que isto está mais para um homem. Tem todas as características que têm a ver com o homem. A mulher deve se abster porque estará a violar aqueles que são os limites estabelecidos no Sharia a respeito da beleza da mulher. Da mesma forma, o homem, logo que olhar para as características, não ter nenhuma dúvida que isto pertence ao homem, deve também se abster porque o inimigo do Islã faz tudo por tudo
para ter companhia. Ter companhia onde? No Jahannam. Ter a companhia do Shaitan onde? No Jahannam. E tem outro hadith que vem reforçar, dizendo, La'ana Rasul, hadith narrado através de Ibn Abbas, radiyallahu anhu, este sahabi, narra um hadith do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, dizendo, La'ana Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, al-mukhnithina min al-rijali, wal-mutarajjilati min al-nisa, wa qala, akhrijuhum min buyutikum. O primeiro hadith estávamos a ver o la'ana, a maldição que o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, envia para os homens que se assemelham ou que querem ser mulheres, assim como as mulheres querem ou que se assemelham aos homens, sobretudo no vestuário. Aqui, sobretudo, que é no vestuário. E este hadith vem especificar o la'ana, diz la'ana Allah, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E o primeiro la'ana que nós vimos é feito por Allah. É uma maldição que é enviada diretamente de Allah. E aqui já é o la'na que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manda para estas pessoas, dizendo: Al-mukhnithina min ar-rijal, aqueles homens que querem ser mulheres. Neste caso, hoje em dia chamam de gays. Então, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manda la'na para estes homens que só querem ser mulheres. Arranja qualquer coisa, coloca aqui para aparentar que é mama, ou põe sutiã, depois coloca, seja manga ou laranja, qualquer coisa, e coloca algumas almofadinhas atrás, e vai no alfaiate às tantas e procura bem feito, ou já vem próteses destes, coloca lá e aparenta, sendo uma nádega de mulher, e coloca também nas coxas alguma coisa para aparentar que são ancas. Então, este tipo de pessoas que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manda maldição. Aqueles que nós hoje em dia chamamos de gay. Wal-mutarajilati min al-nisa. Da mesma forma, as mulheres que querem ser homens. Não sei como é que chamam, qual é o termo? Lésbicas. Lésbicas, exatamente. E estas também têm uma das características, as lésbicas têm uma característica também delas, portanto, atacarem em termos amorosos a outras mulheres. E o profeta, em seguida, na frente do hadith, disse: Waqal akhrijuhum min buyutikum. Tirem este tipo de pessoas de vossas casas. E aqui o hadith está a chamar a atenção, está a educar a nós muçulmanos, caso ocorra situação destas dentro de nossas casas, tira elas. E no cumprimento do din, nós, quando é para agradar a Allah, devemos afastar todo tipo de sentimento e pena que pesa sobre nós. É minha filha ou é meu filho, o que eu posso fazer? O profeta diz: Akhrijuhum min buyutikum. Tirem eles de vossas casas. Estão a criar fitna. Estão a criar fitna, estão a trazer lana dentro de quê? De nossas casas. E não sei se treinam aonde, um contra-homem a afinar a voz, querer de todas as formas que ele seja uma mulher. E mesmo treinando vários anos, você nota que este não pertence a este género. E em contrapartida, a isto que pertence, ou que viola gravemente a essência da criação de Allah subhanahu wa ta'ala, encontra alguém que aparenta ser intelectual e diz: não, nós temos que respeitar, porque essa é a sua orientação. Esta é uma orientação, ele sente isso, nasceu homem, mas pronto, alguma coisa move que ele tem uma orientação e ele pode mudar. Então, é quando os antropólogos falam da sexualidade, querem a todo custo puxar, ajudar, mas o que é que acontece? Estes mesmos, na sua maioria, destes intelectuais, não se casam com outro homem ou mulher entre mulher, mas ele incentiva isto, incentiva, mas ele não pratica isto. Então, quer dizer, ele é ferramenta utilizada pelo Shaitan. Como já é um doutor, já tem credibilidade, estudou muito, faz muita pesquisa, então nós julgamos que ele tem a capacidade de interferir naquilo que faz parte da criação de Allah. Esquecemos que ele é uma criatura, tem suas fraquezas, tem suas tendências, não tem a capacidade de interferir nem analisar aquilo, portanto, que pertence a Allah subhanahu wa ta'ala. Ele é limitado nisto.
apenas o Shaitan embelezou suas ideias e ele está à frente a trabalhar como, portanto, um ativista do Shaitan. Portanto, o profeta Muhammad sallam proibiu isto e mandou la'na. Certa vez, tem um outro hadith que o profeta Muhammad sallam diz, através da narração de Imam Abu Daud, أنه قد أتي النبي صلى الله عليه وسلم بمخنث قد خضب يديه ورجليه بالحناء فقال ما بال هذا قالوا يتشبه بالنساء فأمر به فنفي إلى النقيع قالوا أنقتله يا رسول الله قال إني نهيت عن قتل المصلين نهيت عن قتل المصلين certa vez trouxeram um homem que queria ser um gay, digamos assim, trouxeram um gay diante do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele queria ser mulher, ou assemelhava-se a uma mulher. E ele havia pintado suas mãos, seus pés com mendi, hinna. Pintou muito bonito aquilo, fez manicure, tudo que faz uma mulher. E levaram... Já que o profeta Muhammad sallallahu mandou lá, né, e os sahabas já tiveram conhecimento disto, quando olharam para este homem, e eles foram, portanto, ditos pelo profeta Muhammad sallallahu para proibirem esta prática, levaram ele dentro do profeta Muhammad sallallahu. Logo que o profeta olhou para ele com aquelas características, enquanto deixou cair a sua mão, como se tivesse alguma lesão, só para aparentar que é mulher, e o que que acontece? O profeta olhou para ele já com hinna, com mendi no pé. Fakala ma baluhad, o que é que se passa com este homem aqui? O que é que se passa com ele? Qalu yatashabahu bin nisaj, que ele assemelha-se com mulheres. É um gay. Ele quer ser mulher. Faamara bihi fanufya ila naqiyya. O profeta sallam ordenou aqueles para proibirem ele. A força, não proibir. Com o conceito de proibirem a ele de uma forma que ele deve abandonar a esta prática. Ele deve deixar de tentar ser mulher quando ele é homem. Qalu anaqtuluhu ya Rasulullah, ya Rasulullah, podemos matar ele? Os sahabas não brincavam. Quando fosse uma proibição, sobretudo que viesse da parte do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde ele proibia com vivacidade e com clareza, quando vissem este algo a ser praticado, eles eram muito rigorosos na aplicação da pena. Do had, anaqtulhu ya Rasulallah, era só, podemos matar ele, aniquilar agora mesmo este. Qala inni nuhitu an qatl al-musallin. Diz que, olha, eu fui proibido a matar, portanto, aquelas pessoas que praticam salat. Isto, porquê? O profeta Muhammad sallam viu este indivíduo, praticava salat, mas tinha suas tendências negativas. Daí o hadith vem tentar explicar-nos, quando depararmos com falhas, com erros, com fraqueza dos nossos irmãos muçulmanos, em primeira mão não podemos ir com força. É preciso chamar a atenção, haver uma comunicação, haver uma demonstração, haver sensibilização. Só depois disso, se virmos que este indivíduo continua renitente na desobediência das ordens de Allah, é que somem os passos subsequentes. E isso é praticado com as autoridades competentes, ou tem que ser com a proclamação daquelas pessoas que são entendidas na matéria. O que significa, se eu vi um gay, ou tenho dentro da minha casa um gay ou uma lésbica, eu devo comunicar mostrando aquilo que é a essência do Sharia, proibindo, portanto, com veemência, que isto é proibido, condenar este ato, mas também, em contrapartida, trazer a solução que o Sharia, portanto, traz para todos aqueles que violam. Depois de trazer ou demonstrar estes todos dispositivos, aí, este não acatou. É preciso ir nas instâncias competentes, fazer chegar a este homem para ver lá
qual é a solução, o que é que a lei diz a respeito deste indivíduo. Agora, pode surgir uma dúvida, nós estamos em Moçambique, a lei não é do Sharia. Quando ocorre esta situação, nós devemos em primeiro lugar obedecer às autoridades que nós temos. Em segundo lugar, devemos ver que esta ação na nossa lei, como é que ela é consentida? Tem uma lei que alberga isto, que acomoda esta atitude? Se não tem, o que é que tem que se fazer? E aí as autoridades, elas são, portanto, as responsáveis de responsabilizar este indivíduo. Se é um país que nem condena e nem permite, deixa andar, e tenho um familiar que é gay, o que é que eu faço? O que eu devo fazer é aplicar com sensatez aquelas normas que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensinou. Aquelas como, por exemplo, tirar da sua casa, isto é, ou meu filho, se você, depois de nós informarmos, darmos os detalhes acerca do Sharia, se você não deixa de ser gay, então não mora aqui na minha casa. Procura sua casa, procura estar à vontade, independente, então esteja à vontade, sozinho. É quando o profeta diz, arrejou-me um biótico, no entender do hadith, diz, tira ele de vossas casas, é nestes moldes, olha, não queres ficar aqui, aliás, queres ficar aqui, é preciso que deixe da prática que o profeta Muhammad SAW chamou a atenção, que é proibida. Então, fique sozinho. E ele há de raciocinar. E se o profeta diz, tirem de vossas casas, é porque por detrás desta atitude pode vir a haver, portanto, juízo neste indivíduo, a abraçar aquilo que é, portanto, o haq. Não vai chicotear a ele, não vai amarrar a ele, começar a bater, torturar, porque não o hadith falou isso, que batam nele. E veja só que o próprio hadith, quando o profeta Muhammad sallam foi lhe solicitado com seus sahabas que podemos matar a ele, o profeta disse que não, eu não mato pessoas que praticam salat. Que significa que este indivíduo que levaram para o profeta tinha uma parte boa, praticava salat, mas tinha suas fraquezas. Então, esta posição que nós devemos tomar, caso não consiga, entrega o assunto a Allah. Quando se trata num país não islâmico, entrega o assunto a Allah, porque Allah diz no Coran, Fattakullaha mastata'tum. Temei Allah subhanahu wa ta'ala segundo vossas capacidades. Então, tu não tens que dar a pena a ele porque você é minha autoridade. Tenta proibir nos moldes que o Sunnah, portanto, colocou, e evita criar algo que venha entrar em choque com as autoridades em que você está inserido. E num outro hadith que vem reforçar, é narrado por Ummu Salama radiallahu anha, diz o seguinte, a Ummu Salama narra dizendo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana indaha. Certa vez o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estava diante desta sahabia Ummu Salama. Wa fil bayti mukhnith. E naquela casa estava lá um homem gay. Estava lá um gay naquela casa de Ummu Salama. Um homem que se fazia que era mulher. Faqala la dukhulanna ha'ula'i alaykum. O profeta, quando lhe viu, falou para Ummu Salama, este tipo de pessoa não pode entrar aqui na vossa casa. Era um visitante. Diz que este tipo de pessoa não pode passar aqui na vossa casa. Portanto, este, segundo o hadith, indica que era um parente. Indica que este era um parente de Ummu Salama. Mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que este tipo de gente, este que é gay, ou as lésbicas, da mesma forma que outro hadith, deve entrar de vossas casas, que não pode deixar entrar na sua casa este tipo de pessoa, que é homem, quer ser mulher, quer assemelhar-se a uma mulher, que é uma mulher, quer assemelhar-se a um homem. ذَلِكَ لِأَنَّهُمْ أَذَا فِي أَعْيُنِ النَّاسِ. Por que que o profeta disse não pode entrar aqui na vossa casa? Esclareceu, diz, porque estes são prejuízos no olhar das pessoas. Porque que tipo de prejuízo é que eles causam? Vamos ver que quando deparamos aí na rua com um gay ou com uma lésbica,
Logo que você olha para ele, as pessoas manifestam de várias formas, o que significa que prejudicam o bem-estar da sociedade. Olha para ele e começam a rir. Diz que não, isto não deve ser verdade. Outro diz que isto é o fim do mundo. Este não está bom. Outro, quando vê que é uma mulher, vestiu-se como homem, está com uma outra mulher e diz que é a esposa, há outros comentam que isto é um desperdício. Então são vários comentários. São vários comentários. Outros olham que, olha, este está com uma mulher e as duas são bonitas, então estão a cometer um desperdício. Elas podiam estar muito bem a formar uma família, a contribuir para a taxa de natalidade de vários muçulmanos, segundo a recomendação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas violaram isso. Então, eles são um prejuízo para a sociedade. Da mesma forma que Allah subhanahu wa ta'ala tornou haram alguns tipos de vestuário para mulher, da mesma forma que Allah subhanahu wa ta'ala tornou haram alguns tipos de vestuário para mulher, também da mesma forma Allah subhanahu wa ta'ala tornou haram uma forma da beleza da mulher que tem a ver com o seu próprio corpo, uma forma de se embelezar, mas que afeta diretamente o corpo da mulher. Nós sabemos que, ou falamos há pouco tempo, que há vestuários, pode ser bonito, pode ser um juba ou um vestido, e ela cobrir, deixar a cara e o rosto. O vestuário está de acordo com os parâmetros traçados pelo Sharia em termos de comprimento, mas falhou uma coisa: é transparente, logo estragou tudo. Então é haram. Agora, tem aquela beleza que tem a ver diretamente com o corpo dela. Como, por exemplo, ela embeleza-se fazendo as unhas, colocando batom, colocando surma, pintando com mendi. Então, esta beleza tem a ver diretamente com o corpo dela. Então, há algumas formas de beleza do corpo da mulher, isto é, a beleza que vai de acordo ou que vai diretamente ligar-se com o corpo da mulher, que é haram. E este é um assunto muito vasto, só vamos tentar resumir e na próxima hora, inshallah, iremos trazer com mais detalhes. Dentre estas belezas proibidas no Sharia, que tem a ver diretamente com o corpo da mulher, temos o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que é narrado através de Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, onde diz: La'anallahu al-washimati wal-mutanammisuati wal-mutafallijati lil-husni al-mughayirati khalqillah. Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa. Aqui a maldição vem diretamente de Allah para sua criatura. Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa al-washimat, aquelas mulheres que fazem al-washim, washim é tatuagem, aquelas mulheres que tatuam seus corpos. Nós podemos pensar que isto é novo. Os meios é que são novos. Hoje há modernismo, há agulhas modernas que fazem isto em pouco tempo. Então aqui o profeta diz: La'anallahu al-washimat. Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa as pessoas que fazem tatuagem. E se é maldição, você não tem esperança nenhuma. Allah subhanahu wa ta'ala manda maldição sobre si. E você usou isto como uma beleza, como algo bonito, para mostrar que você tem talento. O talento já vira uma miséria. Wal-mutanammisuat. Allah subhanahu wa ta'ala também amaldiçoa as mulheres que fazem nimsu. O nimsu consiste em tirar ou rapar as sobrancelhas. Allah amaldiçoa al-mutanammisuat, a mulher que rapa o quê? As sobrancelhas. Rapar todas elas, não ficar nada. Wal-mutafallijati lil-husni. E aquelas mulheres que colocam outros dentes. Há outras, por causa da beleza, até pode não parecer algo que acontece. Há outras, vai tirar seu dente original, colocar outros dentes, porque ela julga que estes dentes dão demais, a fisionomia muda. Então tirou o dente, colocou um postiço por causa da beleza. Não porque este dente teve problema,
Porque se teve problema, foi extraído, é permitido colocar postiço, porque é recomendável esconder o aib. Isto vai lhe ajudar bastante. Agora, tirar só por tirar, para colocar algo, um dente um pouco grande, ou um pouco magro, ou um pouco assim, isto também o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manda lana, se tirar um dente sem necessidade. Al-mughayyirat khalqillah, em frente neste hadith diz, sobretudo estas que mudam ou que tentam mudar aquilo que é a essência da criação de Allah. Tentam combater aquilo que é, portanto, a criação de Allah subhanahu wa ta'ala. É como se estivesse a dizer que Allah, você criou-me mal. Ou você não sabe criar. Então, criar o ser humano é assim. Então, tentar ensinar Allah subhanahu wa ta'ala, razão pela qual estas são amaldiçoadas. Este hadith é narrado por Imam Bukhari e Imam Muslim. Inshallah, ainda nesta beleza da mulher, temos vários subsídios e iremos dar continuidade na próxima aula, inshallah.